Temos um Vamos Abrir a Mala com Eduardo Parceiro, roda a vinheta. O relato que eu quero lhe contar agora aconteceu no sábado. Sábado, entre 3 e 4 horas, a minha unha encravou. Às 3 horas estava tudo certo, às 4 horas estava fodido já. Minha unha encravou e eu fui lá, como todo autodidata da medicina, né? Assim como o homem que cauterizou as próprias feridas perto do pau, e também como aquele cara que colocou um comprimido na boqueta do pau. O que que eu fiz? Eu fui lá e arranquei a unha que estava encravando no dedão, só cortei parte dela e, como sempre, inflamou aquela merda, né? E daí eu fui dormir e às 3 da manhã eu acordei com uma puta de uma dor e a cada batida do coração era uma dor no dedão. E eu quase mijei pelo dedão do pé. E daí eu fui fazer aquilo que todo autodidata da medicina também faz, que é pesquisar no YouTube como desencravar unha e como aliviar a dor. E eu fui direcionado para um vídeo. E eu esqueci da dor do meu dedão quando eu li um comentário e as respostas dele me deixaram horrorizado. E eu vou mandar o print para você ver aqui. Eu vou lê-lo. E eu não consigo ler o comentário desse cara e comentários desse tipo sem lembrar da voz do Vinícius imitando viado. Não consigo nem colocar um e-mail Nossa! em pleno domingo. Onde poderia eu comprar esses produtos? Dói para um cacete. Minha mulher quer que eu vá para a podóloga amanhã. Me senti Ai! agredido, pois a última vez quase morri. Pois seria melhor tomar um chute nos testículos. Uma coisa concluí: nem a minha mulher e a podóloga me amam. Percebi que ficam gargalhando enquanto sofro de dor. Agora vem, ó, a finalização. Ainda não é os próximos. Vingança ou empoderamento feminino? Ah, vai cagar! Ah, E as respostas merda! aí é tudo mulher rindo da cara dele. Então, além de a podóloga e a sua própria mulher rirem dele, as mulheres do comentário rirem dele também. E Esse cara é viado. ainda tem pior ainda. Um cara que, a verdade nada mais, o dono da verdade, o senhor dos anéis de couro. Cara, tenho o mesmo sentimento que você. Acho que a minha mulher desconta toda a raiva em mim quando a minha unha encrava. Puta que pariu. Aí, o Lucas Felipe chegou para aumentar ainda mais o nível de emputecimento, falando: Calma, Eduardo, é normal rirem, kkk. Eu sou gay, mas tenho amigas. What the fuck? O cara não pede oportunidade de dizer que é gay, né, cara? Mas ele chamou outro Ele ninguém. chamou outro de gay, de certo. E outra, fui semana passada no podólogo e olha que eu tenho 16 anos. Ir no podólogo é super Ai. de boa, dói, mas elas passam a pomada anestésica. Ah, cara! Então, nesse ponto eu já não tava mais tão incomodado com a unha encravada, porque eu pensei, porra, pelo menos só tem a unha encravada, eu não tenho os bagos cortados, né? Daí eu coloquei, fica a dica para quem tiver aí uma unha encravada, você tem que colocar o seu pé na água morna com sal, para não deixar que fique infeccionado, para que não pegue nenhum vírus, não é? Então, já está bem melhor hoje. Hoje é uma terça-feira, amanhã é quarta-feira e amanhã deve estar bom já. Então, foi esse aí o meu relato da madrugada capetal, que foi bem às 3 da manhã, na hora do capeta. E depois eu fiquei com o pé na água lendo, nada mais, nada menos que o Inferno de Dante, não entendi porra nenhuma, depois fui dormir. E esse foi o relato do nosso querido Eduardo Parceiro, nosso colaborador de longa data aqui. E para esse cara dos comentários aí, eu só tenho uma coisa a falar. Esse é o mestre dos viados. Mas enfim. Cara, o negócio do Cruzeiro, né? Putz, é o Cruzeiro com mais gente chinelona que eu já vi na minha vida, né? Não tem outro Cruzeiro. Acho que nunca um outro Cruzeiro teve tanto chinelão igual esse. Pelo amor de Deus.
E o negócio da unha encravada, eu sei como é que ele deve estar se sentindo, porque eu também tenho essa merda. Só que diferente de eu ir num podólogo, né? Eu tenho uma, assim, eu tenho uma amiga da minha mãe que corta a unha dela faz muitos anos, e quando a situação tá meio feia, ela vem aqui em casa e corta. Mas, tipo, eu não fico postando comentários que, ai, porque tem que ir no podólogo botar anestesia no dedo, que não sei o que. Ah, merda, rapaz. É realmente o que o cara falou ali, botar água de molho numa água morna. Botar água de molho é foda. Botar o pé de molho numa água morna ou quente, dependendo da situação. E aí tu bota ali, bota um sal, ou bota até sabonete mesmo, bota sabonete ali que a água fica mais macia, né? E aí o teu dedo dá uma amolecida, tuas unhas dão uma amolecida e aí fica mais fácil de cortar. Mas ir no podólogo, botar anestesia na unha, Deus que me perdoe. Inclusive quem tinha que fazer isso era coitado do meu pai, que meu pai tem unha encravada até hoje e não consegue cortar. E ele tem medo que alguém vá cortar e foda o dedo dele. Ô, tá. Louco! O cara vai. Estou fudendo o dedo dele. Não, ele tem um encravado muito. Estou mais enfiando o dedo no meu ânus. Aí então ele mesmo corta e quase chora de dor, coitado, velho. Falando nisso, lembra aquela vez que a gente fez um react de um programa que aparecia casos de pés podres lá e tudo mais? Ah, sim, meus pés estão me matando. Então, agora no HBO Max, que ele tá com as coisas do Discovery agora também, tem um concorrente lá do Reino Unido, que eu não sei direito o nome original, mas eles foram espertinhos e eles colocaram meus pés estão me matando, Reino Unido, sei lá, sendo que um programa não tem nada a ver com o outro, entendeu? É só pra quem gostou de um chamar atenção e ir lá ver. E aí tem umas podridão lá também, e acho que deve ser coisa meio recente, porque atualmente eles colocaram o quarto episódio lá, então tem pouca coisa, hein? É, então vamos aguardar aí o senhor que gosta de assistir essas bizarrices, aí se o senhor achar que isso aí dá pra fazer react, faremos. Então tá, mano. É, então um grande abraço pro Eduardo e ele que deu um jeito nessa encravada aí, porque realmente é um troço triste.